Estamos de volta! Devida de cinturão, hein? Estão chamando o Sagai. Aguardar, vamos deixar chamar, hein? Comigo agora, The Soldier Henrique aqui. Fala, galera, como é que vocês estão? Bom demais! Agora ele vai comentar comigo essa luta aqui, que promete muito, né? Não, promete demais. Dois caras muito duros aí. O Sagai é um cara zica, da equipe Zica também, que é do Pedrinho do Medrinho, né? Medrinho, Pedro Novaes. E o campeão, né? Que é o melhor aí da categoria pra mim aí. É o alemãozinho. Sou fã desse moleque demais. Isso é uma boa luta, tenho certeza. Cabulosa, promete. Vou aguardar agora pra gente curtir a entrada. Música de respeito. A galera tá mandando bem nas músicas, né, velho? Nó demais a conta. Só música zica. O evento tá top, hein? Tá massa, graças a Deus. Pedrinho cantando junto ali, hein? Mandou bem. Racionais e Universal, mano. Todo mundo conhece. Todo mundo conhece. Tem um que não conhece, né? Ciane e Pedro Novaes, corner de respeito, galera que faz um trabalho bacana demais. Cara, Pedro Novaes é referência em Minas Gerais, né, cara? Ele é um cara muito bom o trabalho dele. Todos os atletas dele são excelentes. E humilde demais, né? Demais agora. Natália Pires. Complicado escolher um lado agora, hein? Quero ver quem vocês vão apostar, hein? O corner vermelho! Esse atleta foi escolhido pelo Conselho Mineiro de Muay Thai, o melhor atleta profissional de 2022! O cara levou tudo, a equipe de infarto da cidade de moleque é bom, moleque é bom. 20 lutas, 17 vitórias. Atual campeão, com vocês, apresento Lucas Maxwell Alemãozinho. Lembrando aqui que é petiços SG. Vai dar 100 barão aí pro nocaute mais rápido, hein? Então teve dois nocautes. Não, até agora é do Renan, né? É do Renan porque foi considerado nocaute, né? É. Eu não sei. Na verdade, eu não sei. O Renan não foi considerado nocaute. Foi desclassificação, é verdade. O nocaute foi agora. O nocaute técnico foi o do Jacó e o outro, o Cebolinha. Então, até agora tem nego levando aí, hein? 100 barão aí, hein? Fora que tem nocaute da noite. Tem luta da noite. A sua luta promete, hein? Foi boa demais. Espero que essa aí seja um nocaute também pra continuar concorrendo melhor da noite. Vamos que vamos. O Sagaz que tem trago um jogo mais agressivo, né? O alemãozinho é muito técnico e tá bem mais forte. Trabalho aí da KK com o Bruce. KK que é fera demais. Olha o tanto que o alemãozinho tá mais forte, velho. O alemãozinho é um cara sinistro, velho. Ele é profissional demais. Agora é aquele momento de pedir uma proteção, né? De
selar o ringue, né? Pedir que ninguém se machuque. E vamos que vamos. A galera tá selando o ringue rápido, eles estão com pressa de sair na mão, hein? Tô com vontade de sair na mão logo. A galera vai fazer um ramuai. É isso aí, é a tradição, acho maneiro demais isso daí. Não, e tá bonito os ramuai hoje, né, velho? Lindo, lindo, lindo. O espetáculo tá todo lindo, um todo. Graças a Deus, o evento tá sendo maravilhoso, né? Galera na grande expectativa aí. Duas grandes equipes, dois grandes atletas e defesa de cinturão. E pensando aqui, cara, depois tem Zion e Lenhador. Jesus amado! Você tá doido, essa luta aí eu não perco nada. Aquele belo Ramoai. Eu acho magnífico. É, os movimentos. Massa, né? Muito lindo, muito lindo. A tradição é muito linda, velho. E tem muito significado, viu, galera? Cada um tem um significado. Procurem aí, quem não conhece, estuda sobre o Ramoai, que vocês vão se impressionar. É bacana demais. Sagaz que é um cara tranquilão, né, você quem conhece ele, um cara da paz, tranquilo, suave. Cara, todos os atletas do Pedrinho Novaes são muito frios na luta, cara, eles são um cara muito, muito técnico, muito, cara, o trabalho deles é excepcional. Movimentos bem plásticos, muito bacana. E o Sagaz que tem uma data já que tá com o Pedrinho, acho que começou com o Rômulo. É mandar um alô pro Romulo aí que deve estar assistindo. Alemãozinho concentrado. Pegou. É hora de atirar. Flecha. Lança. Essa é uma lança bacana. É muito bacana, né? É muito lindo, cara. Muito lindo. Galera, fica prestando bastante atenção. Muito massa, muito massa. A concentração do alemãozinho também é de outro nível. Tá, que isso, né? É gelo puro. Você tá doido. Mas essa luta promete, pai. Vai ser massa. Ui. Ó, alemãozinho só, como diz o Momineiro, só redor da frente. Isso. Muito top, merece palmas, né, gente? Espero que a galera aplauda aí, porque lindo, lindo, lindo. Lindo, lindo, lindo. Que isso. Muito bacana. Mandar um abraço aí. Yuri Bebezão tá ali no, na torcida. Um cara que representa muito aí pro Muay Thai de Minas, né, velho? Lutou no Attack Fight há pouco tempo agora. Fez um lutaço lá. O cara é bravo. Nocauteou, né? E vamos pro choque. Último papo ali. Natália Pires, agraciando todos vocês, mostrando a cinta. Que cinta maravilhosa, pai. Que cinta linda, viu? Essa cinta aí um dia vai ser minha, pode anotar. Ó, Henrique já tá namorando a cinta aqui. Felipe Savassi, ele também, que fez uma guerra lá no Attack Fight. Deixa um abraço pra ele. Tá com as marcas da batalha ainda. Terceira guerra mundial que ele fez lá, pai. Você tá louco. Ele e o Dalmo Sorrentino. Dois caras cabulosos. Dalmo também, que é fera braba, nervosaço. Ali é bruto. Então foi lutaço. Mandar um abraço aí pra Polícia Militar que tá aí presente. Sargento Igor. E vamos lá. Ah. Vem estudando, fintou, pôs uma mão na cabeça. Sagaz sempre tranquilo. Ó, alemãozinho muito forte, posturado, botou dois chutes no corpo, pegou no braço. Outro. Cara, alemãozinho é um cara excepcional, irmão. Essa aí vai ser uma luta muito boa. Fintando, mostrando. Mais um.
Outro chute no braço. Jogo interessante. Sagaz tranquilo. É, não mudou a cara, como se diz. Ó, esse bloqueio já pegou. Interessante, bloqueou cruzado. Ah, mais um low kick. Tá massa. Tá bacana. Mostrou a canela. Chip. Outro chute, bloqueou. Haja canela. Sagaz com a mão esquerda um pouco baixa. Jogou jab, tomou no braço de novo. O chute do alemãozinho tá potente. Tá entrando o chute do alemãozinho. O cara é muito inteligente o jogo dele, né, cara? Alemãozinho ainda querendo machucar logo de cara, hein? É, alemãozinho entrou mais forte na luta, né? Mas o Sagaz é um cara frio, a gente tem que esperar aí pra ver como é que vai desenrolar os campos encadeados. Ele não vai acelerar agora. Já tá respondendo, tranquilo. Oi! Quadril tá soltinho. Alemãozinho posturadaço. Linda a postura dos dois, né? Lindo. Alemãozinho que tá bem mais forte mesmo. Caminhou, cercou, mandou no bloco, mandou por dentro, pegou no braço, devolveu. Eita, acho que ele sentiu a panturrilha ali, hein? Nossa senhora, hein? Ele tá doido, onde bate nasce nem cabelo mais. Ai, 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 entrou limpo demais, que estralo. Mas eu tô achando que aquele chute do Sagaz deu uma machucada na panturrilha do alemãozinho, viu, velho? Será, cara? Eu acho que ele tentou mostrar o joelho ali, não foi não. Não sei. Vamos ver. É, mostrou o joelho ali é foda, hein? Dói pra caramba. Bela luta, vamos ver o Pedrinho que é sempre bravo no corner, né, velho? Olha lá, ó, por enquanto tá tranquilo. Bruce tem feito um belo trabalho, né, cara? Os meninos dele são duros, cara que tá sempre aí, mais focado no MMA, mas trouxe o Alemãozinho até agora mostrou um belo jogo. É, o Alemãozinho tem pouco tempo que tá com ele, né, mas o tempo que tá com ele já tem mostrado um bom jogo mesmo, de verdade. Isso, e parabéns também pelo trabalho da Kaká. Alemãozinho bem mais forte do que era. Pedrinho passando aquela fita agora. Sagaz concentrado. Pedro Novaes, que é um cara que conhece muito, sempre traz bons atletas. Então, mandar um abraço para minhas alunas que estão aí do futebol, me mandando um abraço ali. Amo vocês. Beijo! E vamos pro round! Ó, já mostrou a cara. Ai, o Henrique fez a leitura aqui. Tá mostrando o joelhinho na maldade ali. Olha! Cara, o alemãozinho tá brabo. Olha, bem que você falou, hein, velho? Esse joelhinho não vai sadinho, não, viu? É, cara. Tem gente que usa essa estratégia aí, né? Apontar o joelho pra bloquear os golpes. E é perigoso, velho. Perigoso. Vamos lá. Galera voltou mais agressiva. Sagaz chutou um pouco mais baixo pra pegar na panturrilha. Chutou alto, tomou. Tá batendo muito do lado direito do Sagaz. O braço ali vai ficar só o mulambo. Não tá conseguindo entrar limpo. Alemãozinho muito forte. Muito inteligente. Tipo, jogou no canto, tem que trabalhar, não pode deixar sair. Tomou no braço de novo, bloqueou, cara, alemãozinho tá bem demais. Que isso, Henrique? É, pai. Olha, ó, é osso com osso, velho. Foi
tá com as canelas toda Ferrari, ah, mano. Amanhã é um dia longo. Verdade. Oi. Nossa, contra-ataque duro. Alemãozinho melhor. Em melhor forma do que a última vez. Que isso? Bloque, bloque. Chip no corpo. Ó, oh, tá só engatilhando, olha lá. Tome. Se te limpo nas costas, pior, né, mano? É, e vai minando. Vai. Aconteceu com o Pedrinho. Tomou muito do Sayajin. Aí agora estamos vendo o mesmo naipe. Mostrou o joelho de novo. Ah, aqui, ó, apontou chamou o joelho ainda agora. Ó, tá apontando o joelho. Ó, boa mão, tomou tip. Alemãozinho tá ligado. Rodou bem. Encantou lá. Vamos ver. Jogou no corpo. Oi. Chute limpo na base. Chutou alto no braço. Rodou com inteligência. Pinto, boa! Agora sim, pintou, vai entrar. Para de chutar osso. É perigoso. Belo jogo. Alemãozinho muito seguro do que tá fazendo. Muito seguro. E o árbitro também muito atento. Parabéns aí, o árbitro, viu? Guga mandando bem aí. Chip. Encantou de novo. Tome, tomou chip. É, belos atletas. Que luta, viu, pai? Alemãozinho muito seguro, numa melhor versão. Sagaz vai ter que achar um jeito de furar essa retranca num bom sentido, né? Porque ele tem pontuado muito, mas ele tá seguro do jogo dele. É verdade, o Alemãozinho é um cara muito inteligente, como a gente falou, né, cara? E cara esperto também, ele sabe jogar no jogo dele. E quando entra, tá machucando muito, né? Tá, verdade. Eu acho que se o Zagaz parasse de chutar um pouco baixo, chutasse um pouco mais alto, ele tá chutando muito o joelho do Alemãozinho, tinha que chutar um pouco mais alto, eu acho. E a hora que ele fintou, entrou, né? É, então exatamente. Não tem, você tá entrando seco, ele vai continuar batendo o osso. Exatamente, exatamente. E a canela fica judiada. Só pai. Deus. E vamos que vamos, lembrando que já já tem Lenhador e Zion. Henrique do céu. Pedro Novaes dando aquela bronca. Aquilo que a gente acabou de falar aqui agora, pra chutar no corpo. Isso. Porque senão você vai chutar osso ali a vida inteira? Você tá louco? Nesse frio, Henrique. Depois vai embora daquele live. Ó, você viu, o Henrique fez uma luta, sempre busca isso, né? Valorizar o atleta, preservar o atleta. Porque não é fácil, você deixa em casa a família, trabalho, pega estrada. Então tem que valorizar sim, porque eu sei que não é fácil. E vamos terceiro round, Henrique. Agora que começa a parada, pai. Ó. Ai, de novo, velho. Ó, mandou no braço. Tomou no braço. Mandou no braço. Bloqueou. Pintou, tomou. Não entrou, mandou mais alto. Ó, o Sagaz bem mais agressivo, hein? É, ele sabe que ele precisa buscar, né, cara? Toma, tá mais agressivo no round. Terceiro round começou a luta agora, isso daí. Boa, tomou contra. Boa no bucho. Boa mão. Boa mão no corpo. Muito boa mão no corpo. Oi. Bate cá e tamo lá. Tá mais ativo o Sagaz agora no round. Isso. Pedrinho. Pedrinho deu a fita ali e pegou. Tá pegando a panturrilha. Continua minando a panturrilha, é complicado. Ó. Ah, tá vermelho já. Ó, chamou o cotovelo. Cuidado. Oi, bom joelho. Oi, bom cliente dos dois. Ó, a cabeça no queixo, o alemãozinho mandou bem. E boa, bom trabalho dos dois. Boa, ambos trabalharam muito bem. Muito bem mesmo. A equipe do Bruce é uma equipe que trabalha muito bem o cliente, né, cara? Então, os caras sabem fazer isso direitinho. Sagaz procurando, fintou pra entrar, chutou em cima. Saiu o alemãozinho. Chip. Jogou no canto de novo. Entrou. Tomou o joelho. Travou. Alemãozinho sabe que não pode arriscar. Apesar de trabalhar muito bem o clean. Inteligente, cara. Colocou os dois joelhos, colocou a trava e é isso aí. Tá certinho. Vamos que vamos. Buscando. Sagaz. Entrou. Tomou contra.
Botou na panturrilha de novo. Tomou lendo demais o chute. Que isso, o alemãozinho mandou um chute lindo. Rodou, bloqueou, devolveu. Virou briga, hein? Sagaz está querendo entrar. Mão no bucho, mão em cima, fechou. Boa. Tomou. Boa, bom clinch. Tuvelo lindo na volta. Boa. Sagaz tem medo do perigo, não. Olha o cotovelo, Henrique. Rapaz, o cara tá cantando. E parece que levantou um calombo ali, viu? Sagaz veio pra matar. Dominou o braço bem. Sagaz cresceu, velho. Sagaz cresceu. Parece que quanto mais bate, mais cresce. É igual massa de bolo. É, Sagaz deu uma crescida. Tá começando a achar o jogo. Alemãozinho firme ainda, mas... É, bom round do Sagaz, mas alemãozinho muito firme, muito forte, mas Sagaz cresceu. Deu uma crescida boa no round mesmo do cara. Acho que ele achou um caminho ali, um caminho do clinch ali, foi bem, viu? E aquele negócio, velho, escuta o corner, né, cara? A gente viu o Pedrinho dar a dica e o moleque escutou. E até porque se não escutar, leva uns tapão ali, né? É, porque o Pedrinho é meio bravo, né, cara? Olha lá, o Pedrinho é um show à parte, galera. Com todo respeito, ele sabe. Mas é um cara muito duro aqui no corner, tá? Não tem carinha, não. Tem não, pai. Tem essa de carinhar, não. Olha lá, ó. Se liga. O Henrique tá ligado. O Bruce mais paizão, trocando aquela ideia. A Kaká também. E o Pedrinho agressivo. Mas é isso, cada um tem aquele jeito, né? Quando eu tô de corner também, o povo sabe. A gente é muito coração, né, Henrique? Os alunos da gente tá ali, você sabe que não, né? A gente fica louco, né? Cara, eu fico mais ansioso quando os meus alunos estão lutando do que eu, cara. Juro pra você. No momento, mas aquele abraço, viu, Toquinho? Trabalho fenomenal aí junto com o Rafael Lavô, o Vulgo Japa. E toda a galera do território tuberiquinho. E vamos pro quarto. Agora o bicho pega, não pega? Agora o bicho pega. Tomara que rola o nocaute e a luta continuar sendo. O Henrique tá ligado! Dami! E ele insiste em chutar baixo. É, pra não ter medo não. Osso que se foda. É. Opa! Ó, começou a rodar mais. Viu que o Sagaz cresceu curtando. Sabe que ele é muito forte, né, cara? Ó, o Sagaz andou pra frente, chutou na panturrilha, tomou no corpo. Panturrilha. Vai ter que cercar, vai ter que andar. Eu falo que é o famoso pega galinha. Você tem que pegar as diagonal. Olha, boa mão. Boa, joelho. Oh, o Sagaz. Se deixar encurtar, ele vai ganhar espaço aí, não vai? É, ele tá encurtando muito bem, né, velho? Tá fazendo o jogo muito direitinho ali. Na hora que ele encurta, ele sabe fazer o jogo. E sempre andando na diagonal, galera. Se você correr atrás do adversário, vocês vão ficar andando em círculo. Tem que fazer diagonal. É o famoso pega galinha que eu brinco com os meus alunos, tá, gente? Não entendo errado. Boa, alemãozinho. Alemãozinho rodou. Machou, não entrou, chutou perna. Rodou. Tome no corpo. Oi! Vem do cotovelo! E pegou, hein? Pegou não? Pegou. Caralho, Zé! Deixa tudo, cara. Meu Deus! Entrou, vai amassar. Tome na costela, tome também. Amassando. Esgrimou pra bater. Olha que encarada magnífica. Que encarada gostosa, rapaz. Gostei demais. Tô gostando, que luta. Os caras vêm de cara, né, velho? Não, os caras estão preparados pra guerra, rapaz. Você tá doido. É o cães de guerra com muita guerra boa. Tome, é lá e cá, velho. Que luta, meus amigos. Tome no braço. Tome o joelho, tome mão. Boa. Sagaz tentando cercar. Chip. Alemãozinho no canto, tranquilo, guarda alta. Mostrou a canela, entrou com mão, chutou o corpo. Esse chute tá entrando ainda, velho. Tá, esse chute do alemãozinho tá entrando todos no braço. Boa, cruzado. Vem catuando, chutou do outro lado. Sem força. Encantuou. Mostrou a canela, chutou baixo. Boa mão. Sagaz encantou. Tentou a mão ali, o alemãozinho. Bloqueou. Isso.
Cercando. Pedrinho pedindo pra entrar, hein? Olha que perigo. Tome. E é guerra. Chuva de bica, pai. É muito bonito. Chamando. Machou. Tomou mão. Tá massa, hein? Fica até difícil ganhar como melhor luta, não tem como. Os cara vieram pra guerra mesmo, hein? Que isso. A gente vai pro quinto round? Já me perdi aqui. Eita. Eu acho que eu vejo o quê? Alemãozinho administrando ali, dando rodando mesmo, né? Igual ele tá. E o Sagaz vai pra matar, né? É, o Sagaz é um cara muito forte, cara. Tá indo com tudo agora. Vamos ver o que ele vai arrumar no quinto round aí agora, né? Bela luta. Mais uma luta de grande nível, tá, gente? Com vocês, Natália Pires, né? Abençoando vocês. E vamos para o quinto round, hora de escutar ali, né, o professor, né, com muita atenção para que não haja nenhum equívoco. E lembrando que já tem Zion versus Igor Lenhador, cara duríssimo, né, vai ser guerra. Grande expectativa aí, né? Para essa luta. E vamos que vamos. Guerra. Ó, a trocação. Que isso, pau? Rapaz, olha aí. Gente. O alemãozinho mandou uma mão muito dura. Sagaz entrar, olha o cotovelo de encontro. Sagaz andando pra cima, sem medo. Alemãozinho muito agressivo também. Bora. Não é, eu acho que não é o caminho. O Sagaz tem que cercar, tá perdendo essa luta. Bateu embaixo. Trocaram porrada, agora deu uma respirada. Que isso? Os caras vieram foram 440 pra esse quinto round. Já não tem tanta potência mais, né, o chute, ó. Sentiram um pouco, fiquei estourado uma vez. Canela do Sagaz, isso daqui é naipe. Boa! Boa, fica limpa. Limpa e muito forte. Olha o Pedro. Puta! É, o alemãozinho já comemorando. É, meus amigos. Pedrinho tá olhando pro Sagaz com a cara de tipo, vai! Tentou! Tome! Dominando! Muito seguro do trampo! Alemãozinho muito bem. Tá tentando nocaute. Tome. Não desiste, Sagaz. Calma do alemãozinho, ele consegue parar e olhar pro corpo. Alemãozinho saindo de lado, já administrando. Tome, bica no corpo. Escorregou ali. Bela luta. Tentou embaixo. Mãozinho. Boa. Travou. Não é interessante ficar ali. Quer sair pra bater. Vamos. E é isso. Lutaço, Henrique. Lutaço. Disparadamente melhor luta da noite até agora. Muito boa. Próprio Henrique falando que lutão, viu? Candidata fortíssima a melhor da noite. Que lutar.
dois grandes atletas, tá? Muay Thai é alto nível. Não, nível altíssimo. Muito, muito, muito bom, muito bom, muito cheque. Bom. Show de bola, viu, gente? As mãos de Lucas Poir, das Artes. Bacana, bacana. Agora é hora da grana, hein? Esse é um cheque gordo, hein? Dois grandes atletas, gente. Grandes atletas, grande luta. Tô aqui maravilhado com o nível, tá? Muito bacana. E vamos aguardar o resultado, né, Henrique? É, vamos aguardar o resultado aí. E o cinturão? Bruce fazendo uma live lá, ó. Vermelho! É, eu também achei que seria, então a gente tava certo. É, acho que a gente sabe um pouco de regra, né, pai? Lutaço, parabéns, os dois. Defendeu o cinturão, defendeu o que era dele, né? Claro, o cara é muito, muito sinistro, esse alemãozinho é muito sinistro, sou fã dele, é um melhor. A todo mundo ganhou como o melhor atleta aí do ano de 2022, merecidamente, o cara é zica. Belo jogo, trouxe um jogo sólido, muito bem. Lutaço. Parabéns, parabéns pro Pedro também, pro Sagaz, pra Ciane. Bela luta. Não, é assim, um ganha, né, outro perde, não tem jeito. Mas parabéns, lutaça, lutaça, lutaça. Verdadeira guerra. Agradecer o Henrique. Vou pedir pra ele chamar o Lioto pra mim agora. E tamo juntasso, obrigado, Henrique. Obrigado, eu muito obrigado pela participação. Muito obrigado por ter me chamado pra participar do evento. Espero que vocês me chamem mais vezes. Com certeza. Quero voltar agora. E já já eu tô de volta, hein? We'll be right back.